Bom dia, eu chamo-me Ferreira, formei-me no curso de Auxiliar de Educação Infantil e Babysitting. Um dos motivos principais era o querer fazer o curso, a motivação pela mesma área, e depois foi o contacto inicial a explicar todos os pormenores que precisava saber, como iriam decorrer o acompanhamento. A Ana Ferreira Dietes, andava-se um pouco perdida, até se inserir no curso. Depois, ao longo do curso, foi bom, adquirir experiências que nunca tive. Depois mesmo ao acompanhar a formação, consegui ir de encontro com a realidade, alguns patamares que eu ainda desconhecia. E o que foi acaba por ser bom em todos os sentidos, porque acabei aprendendo realmente a formação em específico, embora já tinha tido contacto com crianças ao longo de um tempo e cuidando das mesmas, não tinha ideia de algumas atividades específicas. Ou seja, abri-me um leque principalmente de motivação. A motivação em vários sentidos, desde do próximo objetivo, que sendo o estágio, a realização de criar o próprio emprego, ou através de ser ama ou a babysitter. Gostei muito da formação em si. Gostava de ainda futuramente fazer outra. Mas, por enquanto, as posses também não dão muito, mas gostava de um dia voltar a fazer outra formação.